Voz que veio de Toronto animar também esta noite de Kelly M. Como é que é vir a Montreal? É uma experiência inovidável, porque é a primeira vez que estou cá com um povo tão alegre, tão aconchegante, que adorei estar cá e com certeza vou voltar. Como é que é um jovem de 24 anos agarrar seu fado? O fado nasce connosco. É uma música que nasce no peito, na alma do português e sinto um grande regozijo de representar a nossa cultura, a nossa música ao público estrangeiro e às comunidades na diáspora. A nível de carreira, sai muito fora do Canadá? Saio, vou muita vez para São Miguel, para os Açores, ultimamente agora pelo Canadá e agora aqui a Quebec e às vezes vou para os Estados Unidos. Sempre que me convidem, lá estou. Esta ideia de abraçar o fado? Porquê? O fado é uma coisa que eu adoro, uma coisa que nunca mais vou esquecer e é uma coisa que eu só me sinto bem a cantar o fado. O que é que resta dizer nesta noite da Kelly M? Só quero dar os meus grandes parabéns à Kelly. É uma miúda que eu conheço há quase 3 anos e tenho visto o percurso dela na música, como ela tem crescido. E é bom dar um apoio, meu apoio, porque sou jovem como ela e espero crescer velhinho e vê-la cantar e ter muito sucesso na sua carreira, porque nós precisamos de mais valores jovens, luso-canadianos e a fazer a nossa cultura maior e crescer ainda mais. Obrigada, grande fadista de Toronto. Muito obrigado eu. Boa sorte. Obrigado.